TV Menorá apresenta Janela do Céu. Janela do Céu. Uma ótima noite a todos que estão ligados aí, mais um Janela do Céu iniciando. E hoje a minha convidada é a Ana Lúcia Medeiros, off aqui de Cachoeira do Sul. Ela vai contar aquela história que ela teve com o Senhor, todas as experiências que ela teve na vida dela e nesse processo dela conhecer Cristo. Tudo bem, Ana? Tudo bem, Ana, tudo bem. Duas Anas aqui hoje, né? Ana Luiz e Ana Lúcia. Mas a Ana então vai começar contando. Bem, eu não sei dizer exatamente a minha vida antes do Senhor. Porque eu posso dizer, eu acho que pelas minhas contas, se elas não estiverem erradas, eu tô há mais tempo com o Senhor do que sem o Senhor. Que bom. Então, assim, eu comecei... A minha história com o Senhor começa quando a minha mãe tem depressão durante 4 anos. Ela tem diagnosticada, né, com transtorno de bipolaridade. E aí a gente tenta tudo que tu possa imaginar. Todos os médicos, remédios, tudo. E eu, assim, presenciei muitas crises dela de... De, vamos dizer assim, de ficar dopada com remédio, de eu ficar, às vezes, eu acabava por ficar sozinha com ela. Não por negligência de alguém, mas é a mãe, né? E aí eu acabei tendo meu pai e mãe durante todo esse tempo. E aí o meu pai conhece o pastor lá da... o presbítero, né? Da... Isso em que cidade? Em Butiá. Em Butiá. Em Butiá. Aí ele vai a Porto Alegre, meu pai tinha uma empresa de vidros, e ele vai numa mecânica e conhece o Adilon. E aí o meu pai faz uma piada, assim, sobre pastores. E aí ele diz assim, mas nem todo pastor é corrupto. E aí ele diz, mas, ora, como assim, né? Me explica melhor sobre isso. E aí eles começam a conversar. E diz assim, não, tua mulher tem solução. Ela vai sair disso. Tu crê? Tu confia? Ele confia, mas quanto custa? E meu pai perguntou, quanto custa, né? Porque a gente era acostumado, naquela época, todas as igrejas, todas a maioria, né? Que ia, tinha que pagar alguma coisa, médico sempre tinha que pagar alguma coisa, e era tudo muito caro, né? E aí ele vai e faz visitas lá em casa, o Adilon e um outro irmão, que eu não me lembro o nome. Então eles vão lá em casa, fazem visitas, perguntava pra minha mãe, como é que tu tá? Quando ele chegava, tô mal. E quando saía, como é que tu tá? Tô pior. Então, assim, o estímulo não tinha para eles. Então, eu digo assim, foi por fé mesmo, por Deus. E aí, ela acabou com alimentação. Eles deixavam CDs, na época era a série Águia. Deixava a série Águia, deixava apostilas. E ela disse que ela lia por, vamos dizer, compromisso. Que ela tinha que dar uma resposta para eles. Eles iam voltar na semana que Exatamente. Vem. Tinha que ter feito alguma coisa. E aí, ela lembra que um dia eles disseram assim, então vamos batizar a irmã? E isso eu não frequentava. Você tinha quantos anos? Eu tinha uns 10 anos. Eu não frequentava. Eu ia pra casa da minha babá. A gente fugia de casa. Quando eles chegavam, eu fugia de casa. Mas eu lembro que quando ela foi batizar, eu quis me batizar junto. Mas eu não tinha a idade ainda pro batismo. E aí, ela se batizou e ela conta no testemunho dela, né? Que ela teve uma visão do Senhor largando a corda pra ela, dizendo, sobe, minha filha. E ela subiu, ela se recuperou, hoje é uma outra pessoa completamente. E de acordo com esse testemunho dela, né, eu disse assim, mas o Senhor fez uma coisa na vida dela. Pra onde é que eu vou? Ela sempre perguntava, tu acredita em outra coisa? Tu quer seguir outro caminho? Eu disse, não, eu não me vejo em outro lugar. E aí a gente começou a... Eu comecei a frequentar as reuniões, os cultos domésticos que tinha lá em casa, né? E aí até que chegou a vez de eu me batizar. Eu sempre dizia, não, hoje não, hoje não. E até que uma hora eu disse assim, peraí que eu tô indo. Vai ser hoje. Vai ser hoje. E aí eu me batizei e a partir daí começou as experiências com o Senhor, né? Eu estudava muita palavra, ainda estudo muita palavra. E assim, experiências, tenho várias pra contar. Mas a que eu acho que mais é válida é a da depressão que eu tive. Depois de um tempo com isso, eu vim pra Cachoeira fazer faculdade. E essa história de vir para Cachoeira fazer faculdade foi do Senhor também. Sim. Porque eu tinha duas opções, ou ir para Porto Alegre ou vir para cá. E eu orei e disse, Senhor, se a vaga for para ser minha em Cachoeira, tu vai dizer sim. Vai ser aprovado eu passar lá. E dito e feito, eu passei aqui e vim para cá e vim com a maior consciência tranquila. Não fico arrependida de por que eu não fui para lá, por que não aconteceu diferente, por que eu não fui para outro curso. Tanto é que o curso que eu entrei aqui em Cachoeira não é o que eu estou agora. Porque eu orei ao Senhor durante a pandemia, né? Quando eu fiquei doente. E ele disse assim, troca.
E eu amei, vou trocar então, né? Uhum. Sem entender muito bem o que estava acontecendo, eu só Sim. obedeci aquilo que a voz falou no meu ouvido. E aí eu tive um relacionamento, depois que eu vim para Cachoeira, eu tive um relacionamento. E era um relacionamento assim que eu posso dizer que era dependência emocional uhum. da pessoa. Eu me afastei do Senhor, eu ainda orava, eu ainda buscava, mas eu não congregava. Sim. E aí o que aconteceu? Eu enfraqueci, né? Uhum. E toda aquela expectativa, esperança que a gente deve colocar no Senhor, eu acabei colocando na pessoa. O que aconteceu? Quando o relacionamento acabou, eu acabei junto. Uhum. Porque a minha vida desmoronou. Eu não era alicerçada naquele que é onipotente, onipresente, que pode tudo e que vai me dar tudo, que vai me suprir em tudo, que é o Senhor. Não, eu era alicerçada naquela pessoa. Uhum. E a gente sabe que pessoas vêm e vão. E o Senhor tá aí para tirar nossas bengalas, né? É verdade. Hoje ele tirou minha bengala de pai e mãe, né? Porque uhum. eu tenho que morar aqui. Ele tirou minha bengala de namorado. E aí aconteceu que eu caí em depressão, em síndrome do pânico e... Foi horrível, assim, porque veio tudo junto. Veio uhum. toque, veio bipolaridade. E nisso foram um ano de psiquiatra, uhum. de remédio controlado. E tu nunca tinha tido nada disso antes? Nada. Só a experiência de acompanhar tua mãe sim, naquela situação. Sim. E aí, claro que daí vem com tudo isso que eu passei, vem a culpa de que muitas coisas, assim, durante esse período de... Eu não vou dizer que a psicoterapia não foi em vão. Uhum. Porque o que eu levantava nela... Eu trabalhava na terapia espiritual. Uhum. Então, assim, o que ele me dizia assim, mas tu sabe que tu pode... O psiquiatra, né, dizia pra mim. Tu sabe que tu pode estar doente porque tu viu a tua mãe ficar doente. E eu dizia assim, poxa, então minha mãe tem culpa. E eu tenho amargura com ela. Uhum. Então eu tenho que consertar isso, sabe? Sim. Isso foi levantado durante a terapia. E aí foi, era muita oração. E o presbítero dizia, faz essa oração do aplicativo... Eu fazia sem fé, mas eu fazia. Uhum. E assim, não cria naquilo ali que eu tava fazendo, sabe? Sim. Eu fazia muito de cabeça, muito raciocinando, achando... Eu não quero ficar boa. A primeira coisa que a gente, quando tá nesse processo de depressão, é tu querer sair dali. Uhum. E eu não queria sair dali, porque eu queria ser a coitadinha. Eu queria ser a rejeitada. Sim. Então, não adiantava. Mas esse processo de ver, conseguir ver isso, de ver que realmente... Não era a tua vontade sair daquilo. Tu conseguia ver isso nesse momento? Tu conseguia entender nesse momento? Eu conseguia, eu via. Uhum. Porque assim, ó, a gente sabe que os espíritos malignos, eles estão ao redor da gente, uhum. né? E quando tu dá brecha, eles vêm com tudo. E eu dei muita brecha, assim. Uhum. Assim, de questões de possessão, de, uhum. de brigar com a minha mãe. Assim, de se avançar uma uhum. na outra, sabe? Coisas assim que hoje eu consigo falar sem dor. Sem... Eu falo... Pela honra e glória do Senhor que eu passei por isso. Sim. Eu não falo pra ressaltar essas coisas ruins. Eu falo pra mostrar que, olha, eu passei por isso. E eu passei. Tá pra trás. Ficou. Uhum. Porque o Senhor diz, né? Eis que essas coisas se fizeram novas. Sim. Então, tudo isso que eu passei é pra honra e glória dEle. Uhum. E se não fosse Ele, eu não estaria aqui hoje. Uhum. E eu não conseguiria ver com nitidez o que eu vejo que eu passei naquela época. Porque foi muito conturbado. Porque veio a depressão, que era a rejeição. Eu sou a coitadinha. Pois cresceu uma rebelião dentro de mim, de, poxa, o Senhor não me escuta, o Senhor não me ouve, o Senhor tá nem aí pra mim, eu tô aqui orando, lendo a oração, uhum. porque eu não orava, né? Eu li a oração. E Ele não me escuta. Como assim? Mas Deus não vai escutar alguém que faz aquilo ali racionalmente. No momento que teve a virada de chave, que foi, eu disse assim, não, a vida é maior do que isso. Uhum. O Senhor tem propósito na minha vida, Ele me chamou. O que tu fez pra ter essa virada? Muita terapia. Terapia na igreja. Na igreja. Muita terapia, porque eu dei um cansaço no presbítero. Uhum. Na minha mãe, no meu pai, porque era assim, noites e noites de em claro, porque o meu medo era ficar parada. Era não conseguir dormir. O fato de eu deitar uhum. e não dormir aquele tempo que tu demora pra pegar no sono, uhum. tu deita e vai pegar no sono, ali passava mil coisas na minha cabeça. Mil coisas na minha cabeça. De pensar em me matar, de fugir de casa, de sair correndo, de não querer mais voltar para a Cachoeira. Porque tudo isso aconteceu no período Sim. da pandemia, né? E eu digo que a pandemia na minha vida foi uma benção. Porque com ela eu consegui vir para casa, para Butiá. E nesse momento que eu vim para casa eu fui tratada, uhum. curada de verdade da depressão. Porque logo que esse relacionamento acabou voltando um pouco, né? Ele acabou, eu tive que um período de 3 meses em casa, que foi as férias. E eu tive que voltar para a Cachoeira de novo. Então, eu não estava bem ainda. Só que na minha cabeça, aos olhos de todo mundo, eu forçava uma cara de sã.
coisa que não era verdade. Então, assim, quando eu volto para casa, as coisas todas afloram. Uhum. Eu mostro realmente o que está ali dentro de mim, porque eu não suportava mais segurar aquela máscara. Aquilo cansou. Uhum. E aí eu disse assim, eu preciso de ajuda. E tu pediu essa ajuda? Eu pedi além essa ajuda. De, já do que tu estava mostrando, que realmente estava sentindo? Eu pedi, eu disse para minha mãe, eu tô doente e eu preciso de ajuda. E eu acho que é o principal passo, assim, tu reconhecer. Uhum. No momento que tu não reconhece e acha que tu tá com aquela máscara, que tu consegue, eu consigo, eu vou suportar. Não, irmãos, a gente não suporta nada sem o Senhor. Uhum. Tanto é que o que eu tentei suportar sozinha caiu, né? Uhum. E no momento que deu essa virada de chave, eu disse, eu preciso de ajuda, minha mãe, amém. Então nós vamos começar um processo de cura. Era cura interior, era ouvindo CD da depressão. E ela te auxiliava? Ela me auxiliava muito, ela e meu pai. Isso é um ponto bem interessante, que às vezes as pessoas... Claro, ela já tinha uma experiência dela mesma ter passado, né? Exatamente. Mas às vezes quando tem uma pessoa dentro de casa, um filho que tá nessa situação, às vezes os pais não sabem o que fazer, né? Sim. Como que eu ajudo uma pessoa? Porque aos olhos de quem tá fora, muitas vezes parece... Ela não quer sair disso, né? Ela não tá se ajudando. Mas na verdade precisa desse auxílio de quem tá em volta, né? De... levar para os materiais, vamos ler a cura. Como é que ela fazia esse processo para te auxiliar? Assim, era meio a trancos e barrancos. Porque, como tu citou, ela via em mim o problema que ela teve. Uhum. Ela via a depressão em mim e ela sabia todos os sintomas. Eu dizia, mãe, eu sinto isso, isso, isso. Ela, eu sei. E quando ela dizia esse eu sei, aí eu me revoltava contra ela. Porque eu dizia, como é que ela sabe o que eu tô sentindo? A dor é minha. Ela não sabe o que eu tô sentindo. E o meu pai, nessa época, ele ajudava, ele auxiliava, mas ele estava afastado da igreja. Uhum. Ele não congregava, mas ele orava. Tu via assim que ele orava e pedia pro Senhor a cura e tudo mais. Mas eu não aceitava o fato de que a minha mãe... Assim, hoje eu vejo, né? Uhum. Na época eu não pensava nisso. Mas hoje eu vejo que eu não aceitava o fato de que uma pessoa que teve doente... Como é que ela... Se ela sabe tudo isso, como é que ela não saiu? Mas ela foi sair depois que ela conheceu. Né? Uhum. E eu não aceitava isso de que ela me causou tanto dano quando ela estava doente. Querer me ajudar agora, como assim? Me deixa ficar aqui quieta, me deixa quieta, sabe? Não fala comigo. Mas ela insistiu. Ela insistiu. Foi perseverança dela e do presbítero e da parte do Senhor, principalmente, que deu força para ela e para o presbítero também. Porque por eles, carnalmente, humanamente, eles não conseguiriam mexer. Foi quanto tempo? Uns 2, 3 anos. Uhum. Nesse processo bem... Nesse processo pra bem, baixo, bem pra baixo. Assim, né? Porque veio a depressão, como eu comentei, e aí veio a síndrome do pânico. Assim, eu tava bem aqui e ela dizia, minha filha, vamos dar uma volta no centro. Precisa sair um pouco de casa. Tu tá muito tempo dentro de casa. A gente saía. Eu saía na esquina e eu começava a tremer. Ia ficar sem ar. E dizia, mãe, eu não tô bem. Mãe, eu não tô bem. Mãe, eu não tô bem. E assim, isso foi durante várias e várias e várias vezes que a gente saiu. Então, uma hora ela ia cansar. E ela cansou, de fato, né? Mas ela cansava... Hoje ela me conta, né? Que ela cansava, mas ela não desistia. Uhum. Porque ela dizia assim, eu não vou perder minha filha para Satanás. Eu não vou dar essa vitória para ele. E eu quero a minha filha bem aqui do meu lado, congregando. Porque ela tem na cabeça dela... Que quando ela comprou o primeiro devocional dela, ela escreveu assim... Eu e minha casa serviremos ao Senhor. Uhum. Então, assim, ela sabia que eu ia vir. Que isso aí ia demorar um pouco. Que esse processo de cura era pra minha edificação. Uhum. E foi o que aconteceu. Passou a síndrome do pânico. A gente tratou. Porque o presbítero já tinha tido experiências em casa com a síndrome do pânico. Então, ele sabia também como lidar. E o fato de quando tu tá doente, que a pessoa vem pra ti e diz assim, eu sei o que tu tá passando, é a pior coisa. Porque tu pensa assim, ninguém pode saber o que eu tô passando. Ninguém consegue sentir, mensurar a dor. Mas sabe, quem passou sabe. Assim como eu digo assim, quem passa hoje, né, por um relacionamento dependente, até muitas vezes abusivo, eu sei e eu consigo hoje chegar nos meus amigos e dizer, olha, isso está acontecendo assim, assim, assim. Tu acredita em Deus? Tu sabe que tua dependência não pode ser de pessoas, tua dependência tem que ser em Deus, porque é Ele que vai te suprir, porque as pessoas vêm e vão, Deus não vai. E a verdade é que quando a gente está passando por algo, né, seja um relacionamento que não está correto ali, né, não está na ordem certa, seja uma doença, né, a verdade é que naquele momento a gente fica muito conturbado, né? Eu acredito que a gente tem muita dificuldade para entender muitas coisas e que depois aquilo
parece, é óbvio que alguém que passou vai poder te ajudar, mas na hora tu não quer ouvir que alguém entende tua dor, tu não entende o que eu tô sentindo, sim, né? E como é que foi esse processo? Porque agora tu contou assim todo esse esforço das pessoas que estavam à tua volta, né? Que realmente te pegaram ali pra te tirar daquilo ali, né? Sim. Como é que era dentro de ti essa situação de sair dessa descrença, dessa confusão que é uma depressão, síndrome do pânico e tudo mais, para conseguir começar a enxergar Deus e ver um caminho de realmente uma saída daquilo? Assim, a depressão, eu posso dizer que esse período, esses 3 anos, teve em 3 estágios, né? A depressão, a síndrome do pânico e o TOC, né? Que é o transtorno obsessivo compulsivo. Eu pulei de fases, eu não passei por elas, porque assim que eu chegava na outra fase, tinha um resquício da primeira ainda dentro de mim. Não sei se dá para entender. Porque quando eu cheguei no TOC, eu tinha um resquício da depressão, um resquício da síndrome do pânico junto. Era um combo. Era um combo, tudo junto, assim. Então, assim, foi bem conturbado. E quando eu tive o TOC, que foi a parte assim, que eu posso dizer que eu mais sofri, porque é uma tortura. É como se os espíritos malignos te torturassem, te colocassem dependente. Se eu não tocar nisso aqui agora, eu vou ter uma coisa, assim. E como não dá, se algo ruim fosse acontecer. Como se algo ruim fosse acontecer. E não dá pra definir, assim, que é uma sensação de morte, é uma sensação de machucar. Não, é uma sensação de tortura. Como se alguém viesse te alfinetasse, depois viesse e te batesse. É todas essas sensações de dor misturadas. E aí eu disse assim, e eu ia muito no psiquiatra, como eu comentei, e quando eu cheguei nesse nível absurdo de toque, o que ele fazia comigo era ler um livro. Li um livro sobre toque e disse assim, tu identifica em algum desses casos e tudo mais, e era uma coisa muito superficial, assim. E aí uma hora que, como era pandemia, o toque da limpeza aflorou muito, né? Então eu lavava muitas mãos. E uma vez eu fui lavar as mãos e aquela voz falou no meu ouvido assim, tu precisa mesmo lavar a mão agora? Ou se tu lavar daqui a 5 minutos, não vai ser a mesma coisa? E eu fiquei com aquilo na cabeça. Passou 5 minutos e eu fui pro banheiro. A voz falou de novo. Mas se der mais 5 minutos também não vai ser a mesma coisa? E assim foi. E esses 5 minutos se prolongam até hoje, sabe? Graças a Deus. Porque o senhor foi falando pra mim, dizendo assim, tá tudo bem. A voz falou exatamente assim pra mim. Tá tudo bem se tu não fizer agora. Tu pode fazer depois que vai dar na mesma coisa. Eu tô contigo. E a gente vai passar por essa junto. Assim, ele tava ali. Eu só não sentia. Sim. Então, no momento que deu essa virada de chave de pensar, opa, eu posso esperar mais um pouco. Não precisa ser imediatamente. E se alguém tivesse te falado isso, teria tido o mesmo efeito? Não, com certeza não. Porque minha mãe falou isso pra mim várias e várias vezes, sabe? Foi algo realmente interno de uma segurança, eu acredito, que a voz de Deus traz, né? É uma segurança. Foi a segurança que hoje, eu repetindo essas palavras pra ti, eu sinto ela ainda, sabe? Aquela segurança de saber que se eu olhar pro lado, eu sei que eu não vou cair, porque tem o braço da cadeira. Mas o braço da cadeira não é o braço da cadeira. É o Senhor ali me segurando, sabe? E ele me segura até hoje. Esses 5 minutos, como eu disse, duram até hoje, porque ele me passou essa segurança de que estaria tudo bem. Se alguém me dissesse, Ana, vai ficar tudo bem? Não, não vai ficar tudo bem. Como assim? Deixa eu te explicar aqui. Não, Deus livre. Eu saía na rua, eu saía e voltava, eu tinha que tomar banho. Sabe? E eram uns 3 banhos por dia, assim, e o Senhor foi tirando aos poucos. Não foi de imediato. Foi um período, um tratamento, assim, que eu tive com ele. E nesse período todo, tu continuou se alimentando, buscando a terapia espiritual também? Sim, porque, assim, eu li muito. Eu lia, posso citar aqui, o Rejeição do Ar Curável, o Cura Interior. A maioria dos livros eu li, mas eu só lia, eu não meditava neles. Então, o que acontece quando tu não medita? Aquilo não vira vida dentro de ti. Aquilo vira um conhecimento que fica pairando no teu coração e ele não entra, não penetra, não cria raiz para te dar frutos posteriormente. E aí eu só lia. E aí depois que eu tive para esse processo de cura e a voz falou comigo, né? Eu disse, espera aí, mas eu preciso reler tudo que eu li. Para fazer essa alimentação. Então, eu lia, chegava na terapia ou até mesmo com a minha mãe em casa e a gente comentava, olha, aconteceu no livro, fala isso, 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 isso. E eu acho que eu já passei dessa fase do livro. Eu já passei por esse sentimento. Ou, olha, ainda não. Eu ainda tô dentro dele. Ou, eu acho que essa fase vai chegar daqui a pouco. Então, era assim que a gente compartilhava, sabe? E muitas mensagens de edificação da TV por assinatura. Eu não só ouvia. Eu ainda faço isso também. Eu pego um caderno
E anoto os pontos principais. Porque eu sei que depois, né, quando chegar a tribulação, a gente não vai ter mais esses materiais, que vai ficar as nossas anotações, né? E ali eu vou poder consultar depois. E até hoje, assim, eu consigo ver, por causa dos remédios, né? Uhum. Que hoje eu estou me livrando deles. Eu tomava 12 comprimidos por dia. Hoje eu já tomo 4. Assim, ainda tomo, contra a minha vontade. Mas é um processo. É um processo. É um processo, porque o Senhor disse assim... Tem uns que o Senhor disse assim, para. E eu sei que o para é aquela segurança daquele para que eu escuto. Uhum. E eu faço. Outros eu não sinto ainda de parar. Mas tudo isso eu faço um acompanhamento médico também, sim, né? Claro. Porque a gente não pode parar tudo de vez. Causa, enfim, inúmeras reações adversas. Então, eu fazia resumos dos livros, das mensagens. E eu vi, assim, hoje eu olho os cadernos antigos e eu vejo a evolução da minha letra. Porque era só umas minhoquinhas, por causa do remédio da tremedeira. E hoje em dia já é uma letra legível, sabe? Uhum. E muitas vezes eu chorava e dizia... Porque eu fui uma pessoa que sempre gostei muito de estudar. Uhum. Então, na faculdade, eu sempre escrevia muito. E eu chorava em cima do caderno e dizia... Mãe, eu não entendo nada do que está escrito aqui que eu escrevi. Isso nunca vai sair de mim. Isso nunca vai sair. Ela dizia... Calma que isso vai passar. E eu olhava e dizia... Mas como é que isso vai passar? E o Senhor falou... Começa a acreditar no que ela está falando. Uhum. Porque eu já tive ali. Eu já fiz o trabalho ali. A obra ali já está pronta. Tinha um testemunho de vida. Exatamente. Né? Essa firmeza, para ela, essa segurança, né? E até para ela ter essa ideia de perseverança, né? Porque ela já tinha passado por isso, ela já tinha experienciado uma libertação na própria vida dela, né? Então, sim, ela tinha muita fé, né, de que isso também poderia acontecer, sim, na tua vida, né? E tu vê, assim, que esse processo, tanto da igreja lá, né? Como tu disse, quem te deu a terapia espiritual, quem estava ali do teu lado, a tua mãe também, foi o que realmente te deu uma oportunidade de estar livre da depressão? Sim, eu acho que é a rede de apoio. Uhum. Mas, assim, uma rede de apoio alicerçada em Deus. Isso. Porque eu vejo os outros familiares, assim, eles dizem que não criam na minha cura. Uhum. Eles dizem assim, diziam assim, será que ela vai ficar boa um dia? Minha mãe me conta isso, né? Uhum. Que eles perguntavam pra ela, será que um dia ela vai ficar boa realmente? Porque... Mas minha mãe dizia, não, ela vai. Eu sei que vai. Vai demorar um pouquinho. Uhum. Mas vai. Porque a minha mãe já tinha passado por toda aquela situação. Além de ter passado por toda aquela situação, ela conhecia o Senhor. Uhum. Já o resto da família não conhecia, sabe? A gente tem os parâmetros do mundo que a gente vê, né? Uma pessoa que passa por isso, ela pode até melhorar, mas nunca vai sair. Sair, exatamente. A pessoa sempre vai ter aquilo ali. E com o Senhor é uma libertação realmente, né? Algo que vai sair de dentro de ti. Porque além de ver tudo como tu falou, né? De ver que ah, talvez eu tenha uma amargura por algo que aconteceu e compreender aquilo a fundo, o Senhor traz uma cura, né? O Senhor traz algo definitivo, como tu falou mesmo, né? Agora já deve ter um relacionamento muito melhor com a tua mãe. Com certeza. Compreende tudo que tu passou. E até pra te auxiliar alguém que tá passando por essa situação, né? Que seja qualquer uma dessas que tu passou, tu também vai ter mais clareza, né? Sim, e hoje eu ajudo muito, assim... Eu vejo... Eu consigo identificar essa situação muito, uhum, mais fácil nas outras pessoas, sim, porque eu passei por ela. E ao mesmo tempo que eu identifico nas outras pessoas, eu identifico em mim, os espíritos malignos ainda, eles vêm e dão aquela cutucadinha. Uhum. Como que dizer assim, tá, mas tu voltou da rua, tu não vai lavar tua mão agora? Ou por que que tu não... Ah, enfim, inúmeras coisas, sabe? Só que eu digo, não, eu sirvo aquele que é o Todo-Poderoso. E ele me deu a segurança que ele não vai tirar mais. E depois dessa último problema, no caso, que tu teve, foi o toque, né? Foi o toque. E depois que foi saindo esse, tu sentiu também a depressão e o síndrome do pânico, foi junto, todos os três, então, assim, indo embora gradativamente? Foram embora, só que eles foram embora completamente quando eu tive que voltar para a Cachoeira depois da terapia. Da pandemia, perdão. Quando eu voltei depois da pandemia, eu tinha muito medo de pensar, poxa, o que vai ser de mim agora? Uhum. Que estaria sozinha, no caso aqui. Exatamente, eu vou estar sozinha lá. E eu vou ter que ir para a faculdade no meio de um monte de gente. E foi engraçado porque foi isso que botou assim, a pedra em cima de todos esses 3 anos. Porque o Senhor agiu mais intensamente quando eu estava sozinha. Porque, uhum, não tinha ninguém para eu me alicerçar. Por mais que o pai, a mãe, o presbítero e todo o corpo da igreja estivesse ajudando e fosse bom, uhum, eu precisava terminar de passar por esse processo sozinha. Confiando em Cristo mesmo. Confiando em Cristo, exatamente. Porque eu sabia que quando eu ia para a faculdade, não tinha ninguém para ir comigo. Não tinha mãe para ir ali na loja comigo. Eu tinha que ir sozinha. Então, assim,
eu tinha que crer que o Senhor ia me proteger e ia me tirar toda aquela sensação ruim que eu estava sentindo. E foi o que aconteceu. E foi o que aconteceu. Eu lembro que nos primeiros dias eu tremia, eu chorava, eu ligava para minha mãe dizendo assim, eu não vou aguentar. E aquilo foi passando, foi passando, foi passando. E nesse processo que tu voltou, tu continuou se alimentando, tu continuou lendo, continuou acompanhando sim. todo o material? Nunca deixei de acompanhar, sim. Acompanhava, às vezes, dependendo com a intensidade da faculdade, às vezes acompanhava mais, acompanhava menos, mas sempre escutava alguma coisa. E uma coisa que ajudou muito foi escutar mensagens à noite, quando eu estava dormindo ou antes de dormir. Porque geralmente a gente pega o celular, né? É. Pra, vou pegar no sono, vou dar uma olhadinha no Instagram, no Facebook. Só que tu tá te alimentando de morte. Sim. E eu acredito que a noite deve ser um pior momento pra qualquer pessoa que passa por qualquer um desses tipos de problema. A noite sempre é mais intenso, né? Com certeza, porque é um momento ali que é tu e teus pensamentos. Uhum. Então, assim, se não tá guardado, se tu não deixa o Senhor vir e guardar, porque ele tá ali, ele tá em redor o tempo inteiro. Mas no momento que tu não diz pro Senhor, vem, e tu dá vazão pra todos aqueles pensamentos ruins, o que vai fazer morada no teu coração é só coisa ruim. Então tu deixava ministração, oração... Ministração, rodando, louvor. Às vezes até quando eu cansava de ouvir, a minha mãe dizia assim, não, peraí que hoje eu vou ler salmos pra ti. Então ela ficava lendo salmos até eu pegar no sono. E assim, e eram as noites que eu tinha mais tranquila de sono. Porque o que é o último contato que eu tive, assim, ao externo, antes de pegar no sono, eram com as coisas do Senhor. Então aquilo ficava ruminando dentro de mim. Ao mesmo tempo que eu não entendesse muita coisa que eu escutava, não tinha realidade também de muita coisa que eu escutava, aquilo fazia casinha, sabe? Eu ficava pairando, como eu disse. E no momento que aquele conhecimento fica pairando dentro de ti, tu tem que fazer alguma coisa para ele aprofundar. E são as experiências que o Senhor vai trazer que vai fazer ele aprofundar. Firma no teu coração. Firma no coração, exatamente. Então, assim, eu tenho completa certeza de que todo esse processo que eu passei foi para tudo aquilo que eu escutei durante a minha vida inteira com o Senhor, eu começar a crer naquilo que eu escutava. Porque é uma coisa dizer assim, perdão é perder. Outra coisa é perdoar, de fato. E perder algo, né? E aí perder algo, exatamente. Porque com todo esse processo veio a questão, o Senhor levantou muita coisa que estava adormecida dentro de mim, sabe? O fato que eu tinha muita amargura com a minha mãe, pelo fato que ela ficou doente, e eu não tive mãe durante uns 3 anos da minha vida, né? E aí o Senhor disse, não, mas isso não é assim. Tu tem amargura dentro de ti, e a amargura a gente tem que perder, a gente tem que perdoar. E aí eu fui e perdoei ela, muitas vezes eu cheguei a dizer pra minha mãe assim que eu não amava ela, por exemplo, sabe? E hoje eu me arrependo muito disso. E a gente sabe que o arrependimento é mudança de atitude. Verdade. Então eu disse assim, bem, assim como ela conquistou o meu amor quando ela ficou boa, eu tenho que mostrar pra eles que eu estou boa de novo. E eu sozinha não consigo mostrar, eu preciso do Senhor. Então foi assim, vindo a culto, indo em louvor e adoração. E o Senhor começou a falar comigo, ele começou a mostrar dons que eu nem sabia que eu tinha. O dom de línguas, a questão de profeta. Tudo isso ele foi mostrando e dizendo assim, minha filha, eu tenho um propósito contigo. Não deixa essas coisas te impedirem de buscar a mim. Porque isso é só a experiência que eu quero que tu passe. Só vai passar por ela, tu não vai ficar dentro dela. Não é o fim. Não é o fim, exatamente. E eu me lembro que logo depois que eu vim pra cá, deu acho que meio ano, eu vim num louvor e adoração. E o irmão Heriberto chegou pra mim. Eu chego a me arrepiar só de lembrar. Irmã, posso orar por ti? Disse amém. E o que o Senhor falou através dele foi que tudo aquilo já tinha passado. E ele falou assim, eu vou curar de ti todos os traumas e feridas emocionais. E tudo que passou, passou. E tudo que ele falou naquela oração, eu vejo se cumprindo hoje. Sabe, o fato de o Senhor dizendo para mim, lembra que eu quero um coração perdoador 70 vezes 7? E hoje eu encaixo isso no fato de eu ter que perdoar a minha mãe, no fato de eu ter que, durante trabalhar com pessoas na faculdade, é tu mostrar o Senhor naqueles momentos. Como é que eu vou mostrar o Senhor naqueles momentos? É dizendo, amém, tu tem razão. Não sou eu que estou certa nesse trabalho, sabe? É tu que está certo. E mostrar mansidão e humildade. Uma expressão de Cristo, né? Uma expressão de Cristo. E a gente está, infelizmente, acabando o nosso tempo, né? Com certeza teria muita experiência. A gente viu só uma parte da vida da Ana, desse testemunho com Cristo.
Mas eu, o que eu vejo, assim, né, é que quando a gente decide ter um caminho com o Senhor, esse caminho é para sempre, né? Não é, é algo que tu vai abandonar o Senhor, né? Ele não vai te abandonar e tu não deve abandonar ele, né? Porque apesar depois de já passar, já faz quanto tempo que passou? Passou, né? Uns 2 anos já. Uns 2 anos. Então, mesmo depois de passar 2 anos daquela, vamos dizer assim, um momento mais tenso, mais difícil, né, mais complicado, não é para abandonar o Senhor depois, né? Porque tudo aquilo passou e o Senhor tem novidades de vida pra gente com ele, né? Ele não quer deixar a gente para trás e a gente tem que ter esse amor também por ele, né? É verdade. De querer acompanhar e continuar nesse crescimento, né? Porque como tu falou, o que a gente passa é um meio, é um caminho, mas não é o fim, não é o objetivo final. O Senhor tem muitas coisas ainda com nós, né? Ana, queria que tu deixasse umas palavras finais, né, para quem talvez esteja passando pelo mesmo que tu passou, ou que está auxiliando alguém que passou por isso, né? Que tu deixe as palavras aí. Como a minha mãe diz, tem que pensar que tudo vai dar certo. Porque se tu crê que o Senhor é teu Senhor e Salvador, ele não vai te abandonar. E ele não te abandona em momento nenhum, é a gente que abandona ele. E no momento que tu dá aquela brecha e diz, eu preciso de ajuda, ele vai vir e vai ajudar. Só que a gente tem que entender que não é de uma hora para outra. Esse processo de cura, como eu comentei aqui, foram 3 anos. Uhum. Então, esses 3 anos, o Senhor trabalhou em todas as áreas da minha vida. Então, a gente tem que esperar o Senhor moldar, o Senhor trabalhar, para depois a gente ficar pronto para servir Ele, como Ele quer. Então, assim, por mais que tu tente te afastar e voltar, as tribulações vão vir cada vez mais fortes. Porque é para tudo aquilo alicerçar cada vez mais. Uhum. E tu vê que tu não tem para onde fugir, a não ser correr para os braços dEle. Porque os braços dEle é um afago no nosso coração. Nosso coração se sente quentinho, sabe? Assim, é manso, é humilde e ele fala com tranquilidade. Se tu crê, ele vai falar contigo. Só tem com que estar com os ouvidos abertos para ouvir. Uhum. Ana, agradeço muito ter compartilhado a tua história, né? Todo o processo que tu passou na tua vida. Porque com certeza ficou um incentivo, né? Uma noção para a gente entender, né, o processo que o Senhor faz na gente. Como tu mesma disse, não é de uma hora para outra. É uma decisão nossa e o Senhor está sempre aberto, né? A gente decidiu, ele vai dar todos os meios, tudo que a gente necessita para chegar no objetivo final, né? Que é um crescimento de vida nosso, né? Uma experiência totalmente nova. Muito obrigada. Se você ficou interessado em algum dos materiais que a gente comentou aqui, né? Livre-se da depressão, a cura interior, devocional, a TV Menorá por assinatura, né? Você encontra tudo nos canais da Editora Vento Sul, da TV Menorá. Tu vai encontrar todos. Isso que ajudou a Ana para também te ajudar, para também te dar essa novidade de vida, né? E que esse testemunho tenha te edificado tanto quanto me edificou aqui nessa noite. E que Deus abençoe a todos vocês. Amém, Deus abençoe. TV Menorá apresentou Janela do Céu. Janela do Céu.